Líder nasional KRL Senana Gusmão, loketasa senana tinang riung ruaro nulo resing roa. Taxa senana ne realiza huri comemora lorong consulta popular 30 de agosto 1999 badala roro resing tolo. Tema ba taxa senana ne ma kodesporto mai itamutu kameti lutan. Espíritu nacionalismo, patriotismo no unidade nacional. Huri hateke ba futuro ida dia clio. Ba ita no ba timor antomak. Klube mane tolunulu resin no klube feto tolunulu resin rua ma participa ia taxa senana ne. Klube sirane mai husi municipio dili. Ia ni discurso senana Gusmão ateten li husi desporto ma kalibur e mahoto ho di conhece malo no hametin unidade. Desporto, que envolve a equipa, alo desporto, ho di halibur sira, ho di sintica de sira ne Gusmão. Ita... O melhor, a rua e o futsal, o de alimento de um espírito, com mensagem na minha de um unidade nacional, a noite de um reino, a noite de um pátria, né? No ime, a noite de um futuro. Amém. Sanana husu ba klubu ne bema participa ia taxa sanana ne atu zogo ho dia tamba de sporto anesan arte ida ho di forma ema saema. Clementino Maia, David Gonçalves, GMN.